Ô, florzinha bonita essa, né? Pois é, essa daí é a macela, uma planta medicinal que existe não apenas aqui na cidade de Florianópolis, mas também em todo o litoral catarinense e em várias outras regiões do país. E essa plantinha é muito querida, muito procurada, justamente por causa das flores. Pois é, essas flores têm um poder medicinal. E são muito utilizadas para se fazer um chá que tem o poder de aliviar os sintomas de várias doenças, desde problemas no estômago, como cólica e má digestão, até gripe, resfriado e até ansiedade e insônia. E olha, é claro que ela nunca vai substituir um tratamento médico para esses problemas, mas que ela ajuda a aliviar os sintomas, isso ela ajuda. É, e você sabia que as macelas podem ser utilizadas para outras coisas? Por exemplo, antigamente, as florzinhas da macela, como são bem fofinhas e cheirosas, elas eram utilizadas como enchimento de travesseiros e colchões. Um hábito que foi se perdendo e que hoje em dia poucas pessoas sabem ou praticam. Bom, e para terminar esse vídeo, eu vou falar mais três curiosidades importantes sobre a macela. A primeira é que a macela também pode ser chamada de Marcela, que nem o nome de pessoa mesmo. Mas os cientistas chamam ela de outro nome mais estranho, que é a Quiricline. Pois é, e na verdade existem várias espécies de macela e dependendo da região que você mora, você encontra determinadas espécies. Bom, e a próxima curiosidade é justamente sobre isso, quais locais que a gente consegue encontrar as macelas. Pois é, elas adoram viver em lugares bem abertos onde haja bastante sol. E elas podem viver em lugares assim, desde a beira do mar, as nossas praias e dunas, até em lugares bem altos e mais frios, como os campos que existem nas nossas serras. E a última curiosidade é sobre como você identifica as macelas. Bom, isso é meio difícil explicar por vídeo, mas aí vão algumas dicas. Todas as macelas têm as suas folhas e galhos meio esbranquiçados. Isso porque o corpo dela é repleto de pelinhos minúsculos. E nessa imagem você vê eles bem de perto. Aí tem duas folhas de duas espécies de macela, uma mais fina e outra mais larga. E olha, se você arranhar a superfície das folhas, você acaba soltando esses pelinhos, como você vê nessa imagem. E por fim, outra característica das macelas é justamente essas florzinhas lindas, que têm a cor geralmente clara e amarelada. Só que elas são mais comuns em determinadas épocas do ano. E isso varia de região para região. Mas aqui no litoral catarinense, em Floripa e outras cidades, as florzinhas são mais abundantes, principalmente entre o verão e o outono. Inclusive, nessa época é quando ocorre a maior parte da colheita das flores, né, para se fazer o chá, e isso tem até uma data especial, que é a Sexta-feira Santa. Mas saiba que essa colheita tem um jeito todo especial de ser feita. E tem que se tomar muito cuidado para não se prejudicar as macelas. E sobre isso tem um vídeo no canal específico sobre esse tema e que também ensina tanto a colher como também a fazer o chá da macela. Beleza? Ah, e se você gostou do vídeo, não deixe de curtir, compartilhar ele com mais pessoas e se inscrever aqui no nosso canal, clicando no botão de sininho, porque só assim o YouTube vai te mostrar os novos vídeos que forem sendo publicados aqui. Beleza? Valeu!